Olá pessoal, bora aí falar sobre FIFA Ultimate Team. Rapaziada, vamos aí falar sobre o conteúdo de hoje. Chegou aí os tots da PL, da Premier League. E eu já tinha postado para vocês os vazamentos e algumas coisas, viu, bem interessante. Vamos dar uma olhada, cartas espetaculares chegaram hoje, tá? Mas antes de começar, eu só peço uma coisa, rapaziada. Deixa seu like, se inscreva no canal e bora pro vídeo. Primeira coisa, a gente recebeu duas cartinhas aí, só de uma vez, de um objetivo bem fácil pra gente fazer, tá? Então, assim, esse japonês aí é muito bom. Ó, vamos dar uma olhada nele aqui. É uma cartinha muito interessante. Você fazendo todos os objetivos, você vai receber o Mitoma e o Palhinha, tá, rapaziada? Que são duas cartas muito boas aí para ser utilizado, e são da Premier. Então, rapaziada, fácil de linkar, vale a pena, de graça. Mesmo que você não use no seu time, são duas forragens gratuitas aí para você usar aí nos DMEs, tá? Que vai estar por vir aí, com certeza. Então é bem fácil de fazer. Você fazendo todos esses objetivos, no final de tudo ainda, você vai receber aqui o Okocha 88, rapaziada. Mais uma forragem. Então, basicamente, de graça, e aí tá te dando três forragens, tá? E vamos dizer que esse Mitoma aí parece uma cartinha bem interessante, tá? Uma cartinha interessante. Ainda acho que vale a pena testar ela. A gente vai fazer para tentar testar ela no nosso time, beleza? E recebemos aqui também, rapaziada, né? Essa cartinha que eu pensei que ela ia vir no time. E aí aí fez diferente, aí mandou de graça. Olha só, mano. Essa cartinha, como falei no vídeo, é uma cartinha que o pessoal gosta muito, ele é rápido, né? E é uma cartinha aí que vale a pena, principalmente agora de graça. Vale muito a pena, rapaziada. Uma cartinha muito boa. Tem que fazer aqui esses 5 objetivos bem fáceis de fazer. E aí você já consegue pegar essa cartinha. Mesmo que você não vá usar ele, ah, Kel, não gosto, não vou querer usar ele, usa como forragem de graça, então vale a pena fazer. Beleza? Recebemos Saint Maximin, rapaziada. Se o homem chegou, rapaziada. Cartinha bem interessante, tá? Uma cartinha que é 5 de skill e 4 de perna ruim. Muito boa. Deixa eu só ver a estamina dele. 89, bacana. Uma estamina muito boa. Bom, rapaziada, tá pedindo aí 6 elencos. Rapaziada, vamos ver se vale a pena fazer ou não. Se essa cartinha veio caro ou não. Bora ver. Eu acho que veio um pouco caro, tá? Nesse exato momento, Maximin tá saindo por 781 mil coins nos consoles e 821 mil coins no PC. Rapaziada, eu acho muito caro. Deixa eu dar uma comparada com a carta anterior dele. Ganhou 3 de velocidade, ganhou 6 de chute, ganhou 5 de passe. Teve uma atualização boa, né? Realmente teve uns status melhorados. Porém, rapaziada, 781 em um ponta. E o Saint Maximin aqui, o anterior, 270, cara. Não é nem... É tipo um descontão, tá ligado? Então, assim, eu acho que vai dividir a comunidade no meio aí. Não sei se a comunidade vai curtir fazer ele, tá? Eu acho caro. Eu acho caro, tá? Um ponta por 774 mil coins, tá? Fazem, quem quiser fazer, faz. E deixa no comentário o que você achou, se tá valendo a pena fazer, ter ele no seu time ou não, beleza? E recebemos aqui também, rapaziada, PP aqui, ó, melhoria relâmpago, tá? É bem fácil de fazer, vai precisar só de um ouro raro, tá? Só vai ficar 3 horas aí ativo, depois talvez eles vão mandar um novo, vou ficar de olho nisso. Talvez algumas cartas ouro comum estejam valorizadas, tá? Como não pede muito entrosamento, então carta ouro aí, ouro comum, estejam um pouquinho valorizadas, tá? Então presta atenção nisso. Vamos dar uma olhada na loja, rapaziada, pra gente ver se a gente consegue fazer algum investimento hoje, tá? Se a gente conseguir fazer investimento hoje, eu vou postar um vídeo pra vocês sobre investimento, tá?
Fica ligado aí no canal, que talvez à noite eu já faça um vídeo de análise de mercado para vocês. Bom, rapaziada, ó, muito pacote. Temos pacote de 70 mil, né? Então, assim, tá tendo aí, eu acredito que o pessoal vai abrir os packs, porque é o tote da PL, né? É um tote aí de uma liga bem conhecida. Vamos ficar de olho no mercado. Vamos dar uma olhada nas forragens nesse exato momento, quanto elas estão custando agora. 82.950, 83 caiu já para 2K. Deixa eu ver, 84 a 4K, ainda tá alto. 85, 8K é 400, 86, 10K. Rapaziada, eu acredito que vai cair bastante ainda, tá? O 83 já tá sentindo, 84 vai sentir daqui a pouco. 85 já sentiu, né? Tava 10K. Caiu já 2K aí, fácil. 86 também vai sentir. É onde a gente vai poder aí fazer alguns investimentos, tá? Para essa semana aí, eu vou trazer um vídeo falando sobre isso para vocês, beleza? Se você curtiu o vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e até a próxima. E eu fui!